Muito bem, estamos aqui para gravarmos mais um vídeo denunciando a hipocrisia da cúpula da instituição Igreja Universal do Reino de Deus, principalmente na pessoa do Bispo Macedo. Eu vou ler o e-mail e o título do e-mail é Fim da Fogueira Santa. Campanha da Universal perde credibilidade entre fiéis. Então, o e-mail diz o seguinte: reconhecida como o carro-chefe, entre aspas, dentre o portfólio de campanhas da Igreja Universal, a Fogueira Santa de Israel foi durante décadas o maior produto de captação de recursos para o grupo econômico do Bispo Macedo. No entanto, com o advento das redes sociais e das denúncias realizadas por ex-bispos que integraram o alto clero por muitos anos, pastores e fiéis tomaram conhecimento que a receita arrecadada pelos sacrifícios financeiros realizados no mundo todo servia para fomentar o luxo e ostentação da cúpula da igreja, bem como capitalizar as diversas empresas privadas constituídas sem nenhum objetivo espiritual e pertencentes à família de Edir Macedo e seus laranjas, entre aspas. Com isso, a cada nova campanha de fé da Fogueira Santa ocorre uma queda acentuada na arrecadação, fruto da perda de credibilidade na campanha, não de falta de fé das pessoas. Revoltados com o segredo revelado, fiéis não aceitam mais dar o seu tudo no altar, enquanto seus líderes não agem da maneira que pregam. Os fiéis agora exigem que, assim como os grandes heróis da fé na Bíblia sacrificavam e eram seguidos pelo exemplo, todos os bispos e pastores devem sacrificar na mesma medida se quiser manter a credibilidade e serem reconhecidos como verdadeiros nascidos de Deus, como diz o próprio Bispo Macedo. Então, vamos lá. Falar que carro é lata, dinheiro é papel e casa é pedra é muito fácil. Difícil é vê-los abrir mão de seus carros de luxo, apartamentos de alto padrão, clubes de campo, comissões altíssimas e etc. Por isso, a Fogueira Santa de Israel está com os seus dias contados. Ainda que a campanha permaneça nos próximos anos e abençoe pouquíssimas pessoas, seu resultado nunca mais será o mesmo de tempos atrás. Fazendo uma analogia com outros ministérios pentecostais que não adotam esse tipo de campanha de sacrifício, o que dizer dos fiéis que não fazem a Fogueira Santa e mesmo assim são abençoados por Deus em seus anseios e necessidades? Que diga o saudoso William Colgate, que apenas dizimava e ofertava e ficou riquíssimo. Diferença é que tudo era para uso exclusivo do crescimento da obra de Deus. Por isso conseguia respostas. Preocupados com a crise financeira e institucional que assola a igreja,
o Bispo Macedo tem traçado estratégias comerciais para manter seu negócio da fé. A proposta de uma joint venture com o ex-bispo Romualdo, antes revelada, não deu certo. Mesmo assim, o dissidente Romualdo não sairá de mãos vazias. No mínimo, receberá de forma vitalícia royalties mensais, caso esteja em seu nome a marca Igreja Universal do Reino de Deus, segundo comentários. A outra proposta é a criação de uma cooperativa da fé entre igrejas inexpressivas na sociedade, sob o argumento de que o que não ajunta espalha. O objetivo é atraí-las para uma suposta associação, reduzir a concorrência, uniformizar as campanhas de fé, propagar o sistema de metas e mitigar as críticas, criando um verdadeiro monopólio mafiocrata da fé. Isso porque seus dirigentes descobriram nos recursos das igrejas a forma de obter renda que lhes permitam um luxuoso estilo de vida, sem muitos esforços, causando no povo o que a neurociência chama de imunização cognitiva, uma espécie de mecanismo mental de enganar para convencer de uma verdade que não existe. Nesse caso, os fiéis protegem suas crenças a todo custo, sem sequer avaliar o que é verdade e o que é mentira pregada nas igrejas. Na época do profeta Elias, o povo estava envergonhado porque se afastou do Deus vivo. Nos dias atuais, o povo da Igreja Universal está envergonhado com a desonestidade de seus líderes, cujas atitudes têm demonstrado mais interesse pelo ouro do que propriamente pelo altar. A verdade é que a galinha dos ovos de ouro do Bispo Macedo, a fogueira santa de Israel, está minguando a cada fogueira santa, ela vai diminuindo. O prejuízo tem sido muito grande. A galinha dos ovos de ouro, ela está minguando, ela está secando. E isso você pode estar certo, graças às denúncias que estão sendo feitas por várias pessoas, e as pessoas que estão lá dentro ainda, elas estão abrindo os olhos. As denúncias, elas continuarão e cada vez mais forte. Que Deus continue abençoando a todos. Vamos em frente.